espontânea. Com essa sua cara de espontaneidade. O olho está vermelho. Sim. O que tem a ver? Agora pergunta se Eu ela estou tomando tudo. pergunta se ela usou remédio. Qualquer? Quantas vezes? Duas. Quando eu acordei no carro. Bonito, né? Eita, chata. Olha a casinha. Nossa. Eu tô vendo mesmo. Uma casinha qualquer. Oh, meu Charles. Eu tô